dar um pulo até aqui na frente, me ver. Dia. Balaio da Roça. Verãozinho aí. Restaurante. Que da hora aqui, cara. Eu não tinha vindo aqui ainda não. É que da hora. Olha o cachorrinho. Só no lixo, né? Pai do céu, tá varado de fome. Pratos, porções. Aqui, nossa, mano, que top! Olha, casinha aqui. Sabia que tinha o Santo Ribeirão aqui não. Produtor de água. A natureza é linda, né? Que delícia de lugar, cara. Olha o ribeirãozinho. Sossego a casinha na roça, sim. Ponte, área particular. Cachorro. Que é a Fazenda Esperança. Fazenda da Esperança. Que casinha linda, mano.
Estrada Santo Afonso. Santa Inês, que é coisa da Fazenda Esperança, cara. Que top, mano. Nossa, olha que da hora, mano. Enche d'água aí. Esse é um famoso manjolo, né? Nossa, que top, mano. Estrada Municipal do Taquaral. Casa Frei Galvão. Lugar bonito. Ó, top. Que é sossego, ó. Lá no lugar desse, né? Ribeirãozinho. Os pássaros. Aqui tem uma ponte aqui. Um ribeirãozinho, cara. Top, cara. Cachorro. Ah, ribeirãozinho show de bola. Chácara dos Amigos.
Balai da Roça. Será que aqui que é o barzinho que tinha a piscina que eu vi, cara? Muito tempo isso. Tá piscando? Tá gravando. Vou dar mais um pulo pra cá. Vendo ou troca essa chácara? Lombadinha, lombadinha, pa para para o nós. Gomeral, igreja, um lado pousado, cachoeiras, bairro Monte Verde. Pedra. Será que aquela ali que é a pedra do baú? Coisa linda, cara. Olha, serra é linda demais. Nossa, vou pegar uma. Olha o perigo. Trade bike. As curvas ali cheias de areia ainda, né? Ah, pegar ali é chão. Tá pescando, tá gravando. Bom dia. Fazenda Monte Verde. Direitinho aqui que tá hora, cara. Pousada Monte Verde. Para. Subidinha.
aí, que linda, cara. Caminho que também se atravessa, vai lá pra Campos de Jordão, né? Encostar bem aqui, cara. Quero ver a paisagem aqui, que louca. Continuando a subidinha aqui da serra. Obras a 200 metros. Pavimentação, drenagem. Ah, que da hora, mano. Agora a estrada de terra. Mais subidinho. Isso aqui é top, né? Eu vi uma vez pra cá de Phaser. Tentei atravessar aqui até Campo de Jordão, mas a estrada tava horrível. A bica aqui, ó. Cara, que louco, hein? Está hora.
restaurante. Nossa, cheirinho tá bom, mano. Aberto final de semana e feriadas. Cheirinho top, cara. A caixa d'água. Subidinho, legal. Nossa, a estrada tá top, cara. Ó, broquetinho, isso é top. Estalo, bicho, hein. Pescando, tá gravando. Olha que paisagem aqui, mano. A altura. Mirante da Mantiqueira. Vem até aqui pedalando, é chão, hein? É chão. Nossa, a estradinha tá show de bola mesmo, cara. Nossa, como é que tá tudo tampado aqui, cara? Opa. Aqui é rali, ó.
tem um. Aqui tem um broquete. Nossa, nego, que louco!